Olá, bem-vindos! Sou o Sensei João Paulo e trago essa semana mais um vídeo em que apresento os resultados de pesquisas e apontamentos que realizo acerca do universo da cultura existente dentro do Bugay. Nessa semana, trago apontamentos que realizei acerca de leituras sobre o tema Kurandena, a compreensão sobre o ponto de vista do Shizen. Nesse vídeo, apresentaremos as classificações que o Shizen e particularmente o Zoita davam acerca do Kurandena, a compreensão. O termo compreensão, para povos mais antigos, inclusive os povos Shizen, estavam relacionados à forma como se observava e compreendia os fenômenos naturais que ocorriam à sua volta. Dessa forma, buscava-se explicar e entender tudo aquilo que acontecia no seu cotidiano com base naquilo que estava presente no seu ambiente geográfico, na sua estrutura geográfica. E nos tempos atuais a compreensão se tornou muito, um fenômeno muito, muito rápido, na medida em que as informações elas percorrem também um caminho muito rápido. Os Oita, que eram os sábios da cultura Shizen, como já dito anteriormente, dividiram a compreensão em três linhas primárias para que pudessem ser trabalhadas dentro do indivíduo. A primeira dessas linhas é a linha da compreensão pessoal, quando o indivíduo ele possui a compreensão daquilo, dos temas ao qual ele está procurando, daquilo que ele busca a resposta. Nesse aspecto, a compreensão pessoal busca entender a si mesmo, busca o indivíduo entender aquilo que ele é, como que ele é, as formas que ele possui para a sua compreensão, ou seja, aquilo que o indivíduo é em sua natureza. A segunda forma é classificada como a compreensão alheia, na qual o indivíduo, a partir do entendimento de si, a partir da compreensão daquilo que estava dentro de si, busca também compreender os caminhos que estão nos outros, né? Mas não no sentido de compreender e tentar entender uma outra pessoa, mas compreender os limites, as especificidades, as particularidades que cada pessoa, que cada indivíduo tem. Ou seja, a partir do momento da compreensão pessoal, o indivíduo possa ter elementos também para que, a partir da compreensão pessoal, ele possa também verificar de uma maneira saudável e adequada a compreensão dos terceiros indivíduos ao qual está inserido, ou seja, a compreensão que está alheia de si, que não pertence a si, mas que pertence a outros indivíduos que estão inseridos na sua comunidade, no seu cotidiano. Dessa forma, um aspecto muito interessante da compreensão se encontra aí, porque vários dos elementos de atrito que se encontram hoje se dão pelo fato de não se entender o terceiro, de não se compreender a como o indivíduo, que não sou eu, se comporta, né? Ou seja, muitas vezes a pessoa tem um entendimento muito raso de si mesmo, uma compreensão pessoal muito rasa, e dessa forma também possui uma compreensão muito rasa do terceiro, tentando encontrar no alheio aquilo que não encontra em si, quando na verdade o indivíduo deveria compreender-se a si mesmo e procurar entender as diferenças e todas as estruturas particulares que o alheio possui, que o terceiro possui, buscando assim trabalhar uma compreensão em um universo mais amplo, não somente dentro do seu próprio universo, mas também no universo ao qual estão todos inseridos. A terceira forma de compreensão consiste na compreensão perfeita, na qual os indivíduos buscavam o entendimento, a compreensão, em uma forma que não era abalada, que não era possível de perturbação, mas que não era uma forma rígida, era uma forma que estava em constante desenvolvimento. Uma vez que o indivíduo, a partir da sua compreensão pessoal e da compreensão alheia, alcançava níveis cada vez mais altos de lucidez, de entendimento daquilo do cotidiano ou do universo a qual estava inserido, e compreendia de uma forma cada vez mais ampla os fenômenos que ocorriam não somente em nível pessoal ou ao nível daquela comunidade onde estava inserido, mas também ao nível de universo, ao nível de fenômenos que se ocorriam de uma determinada época, de um determinado tempo, né? Então, dessa forma, a compreensão perfeita, né, era uma compreensão que onde o indivíduo ele tinha um entendimento muito forte daquilo que se estava sendo observado, né, daquilo ao qual se estava tendo a compreensão,
mas que não, por ser uma forma de não perturbação, não se pode confundir como algo rígido. Esse desenvolvimento perfeito, né, essa compreensão perfeita, estava cada vez mais inserida em novos níveis de entendimento e compreensão daquilo que se era estudado. Não a compreensão de um fato em si e não se pensar, não se refletir sobre esse fato, que é algo que ocorre hoje. Hoje as pessoas assumem uma determinada posição, um determinado nível de entendimento como único, como irrefutável, e não se permitem obter mais informações, obter mais entendimento, obter novas visões sobre aquilo que está, que é daquilo que ele considerava irrefutável até aquele momento, e por muitas vezes acaba se perdendo a oportunidade de se crescer e de se esclarecer cada vez mais sobre um determinado tema. Assim, despeço-me de vocês, sugerindo que enviem novos temas ou apontamentos que possam ser realizados e trabalhados em novos vídeos ou séries acerca dos temas que toda semana trago para vocês. Muito obrigado e até a próxima!